Olá, tudo bem com você? Tudo bem? Que bom que você está aqui conosco mais uma semana para estudar a lição da escola sabatina desta nova temporada que temos iniciado já uma semana. Essa é a segunda semana, onde estamos falando sobre a promessa, a aliança eterna de Deus. E como você viu na semana passada, esse é um tema muito especial que fala de coisas assim que são realmente fundamentais para a vida cristã. E eu tenho certeza que você gostou do primeiro tema e você vai gostar muito do que iremos falar hoje. Antes de apresentar os convidados que estarão conosco debatendo o tema número 2, eu quero só lembrar você de que essa transmissão ela ocorre nos canais da Igreja UNASP-EC, UNASP Engenheiro Coelho, em parceria com o Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia. Então ela também é transmitida pelos canais da Igreja Adventista do Sétimo Dia, da Divisão Sul-Americana, no canal Adventistas Brasil. E eu queria aproveitar esse comecinho para mandar um grande abraço a amigos que têm nos acompanhado, têm nos assistido, têm ali estado a cada semana nos ouvindo e comentando, seja pelo YouTube, seja pelo Facebook. Um abraço então aqui aos amigos Ricardo Gomes, ao pastor Ranieri Salles, que comentou aí também, nos acompanhando direto da Espanha, Maria Antônia Albieri, Júlia Ribeiro. Olha, eu sou Júlio Ribeiro e tenho uma Júlia Ribeiro aqui. O pastor Éder, também temos aqui a Sônia Monteiro, Conceição, Adelice, Eliene, Flávio Klein, são tantos os amigos, um grande abraço para você. Continue curtindo, continue compartilhando a cada semana o tema da lição da Escola Sabatina, mas não esqueça, siga as nossas redes sociais e se você está assistindo no YouTube, se inscreva no nosso canal e também ative o sininho para as notificações, tudo bem? Então, hoje eu quero compartilhar com você, eu vou chamar aqui os meus dois convidados para compartilhar com vocês hoje, esta semana, o tema de número 2, que tem como título Os Princípios Fundamentais da Aliança. Nós vamos tratar desse tema e eu quero começar agora apresentando o meu primeiro convidado, o pastor Jean Carlos Zukowski. Pastor Jean Zukowski. Pastor, seja bem-vindo. Antes do senhor falar, eu quero lhe apresentar mais uma vez. Se você assistiu a temporada anterior, você se lembra do pastor Jean. Mas se você está assistindo pela primeira vez ou não assistiu quando ele esteve conosco na temporada passada, o pastor Jean Zukowski, ele é professor tanto na graduação quanto na pós-graduação do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, o SALT, que fica aqui no UNASP Campus Engenheiro Coelho. Pastor Jean, ele ministra disciplinas nas áreas bíblicas, na área bíblica, na área sistemática e na área também de história da igreja. Pastor Jean, seja muito bem-vindo e obrigado por aceitar o convite. Eu que agradeço, é um prazer poder estar aqui e partilhar desse assunto tão importante que são os princípios básicos relacionados com a aliança. Pastor, muito obrigado. E nesse momento eu quero convidar para estar com a gente, junto comigo e com o senhor, o nosso outro convidado, que é o pastor Adriane Mille. Pastor Adriane Mille já está chegando. Pastor, também vou lhe apresentar. Seja bem-vindo para você que não se recorda. O pastor Adriane, ele é professor também da graduação e da pós-graduação em teologia. E além disso, ele ocupa a função de coordenador acadêmico do seminário. Então, além de dar aulas na graduação, na pós, ele também tem a função de coordenar a parte acadêmica. Pastor, muito obrigado por estar aqui conosco mais uma vez, repetindo essa dobradinha com o pastor Jean. Eu que agradeço, pastor Júlio, pelo convite. Muito bom estarmos juntos. E também saudando aí o colega pastor Jean. Estamos juntos aí para mais
um dia de reflexões aí sobre a aliança. Pastor Adriane, aproveitando então já, o senhor pode introduzir-nos com uma oração nesse momento para que a gente entre rapidinho no tema sem perder tempo? Claro, vamos orar. Nosso amado Senhor, queremos te louvar pelas tuas bênçãos em nossa vida. Obrigado porque, embora estejamos vivendo tempos difíceis no nosso mundo, no nosso país, nós temos a certeza que o Senhor está conosco, cuidando de nós, cuidando daqueles que sofrem também. E, portanto, pedimos, Pai, que o teu Espírito continue conosco neste momento e, ao refletirmos sobre a tua palavra, que o Senhor dê sabedoria para cada um de nós e também alento, esperança, paz para todos aqueles que nos ouvem. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Para você que nos acompanha já nesta temporada, na anterior, lembrando, nesse período de pandemia, como foi lembrado pelo pastor Adriano, estamos fazendo no formato online e assim que possível retornaremos à igreja, assim que for seguro para todos nós, para os nossos alunos, nossos colaboradores, estaremos retornando, tá bom? Mas eu quero convidar você que está em casa para abrir a sua Bíblia no nosso famoso verso para memorizar. Ele vai aparecer para você na tela, o verso para memorizar, acompanhe na Bíblia ou na tela. Ele está em Êxodo, capítulo 19, verso 5. Êxodo, capítulo 19, verso 5. Acompanhem comigo na Bíblia. Diz assim: agora, pois, se ouvirem atentamente a minha voz e guardarem a minha aliança, vocês serão a minha propriedade peculiar dentre todos os povos, porque toda a terra é minha. Êxodo, capítulo 19, verso 5. Bem, você se lembra que na semana passada nós trabalhamos aqui, estudamos a temática inicial, explicando o que havia acontecido com a humanidade e por que então, após a queda do pecado, Deus precisou intervir em prol da humanidade. A lição desta semana, ela vai nos apresentar um resumo do que é todo esse trimestre. E esse trimestre, só para relembrar você, eu quero lhe mostrar, esse é o tema, você pode adquirir o seu guia de estudos em cpb.com.br. O tema desse trimestre é Aliança Eterna de Deus, feita pelo pastor, esta lição, esse estudo pelo pastor Gerhard Hassel, e você pode também adquirir esse material complementar também feito por ele e pelo seu filho Michael Hassel, O Pacto Eterno, é um livro auxiliar para essa temática. O resumo, a lição dessa semana é um resumo de todo o nosso trimestre que trata dos princípios fundamentais da aliança. Então, nós vamos discutir hoje o que é aliança, do que ela é composta, algumas alianças que foram feitas ao longo da história desse mundo com homens e qual era o motivo e qual era a esperança encontrada em cada uma dessas alianças, o que Deus tinha por trás quando ele, de modo tão assombroso, trazia a presença do homem, ao conhecimento do homem, a sua aliança, o seu pacto. Eu quero começar com o pastor Adriane Mille, que vai nos ajudar a responder algumas questões. O pastor Jean, fique à vontade para complementar também, se assim quiser. Pastor Adriane, comentando um pouco aqui sobre os princípios, o fundamento, né, os fundamentos da aliança, lá em Gênesis 17, 2, é dito assim, eu vou ler o texto: farei uma aliança entre mim e você, e darei a você uma descendência numerosa. Nós sabemos que essa palavra aliança, né, do hebraico berit, ela aparece quase 300 vezes em todo o Antigo Testamento. Bom, se ela aparece nessa quantidade de vezes, já é um indício de que este termo, ele é muito importante no Antigo Testamento. Nós vemos Deus confirmando ou firmando, estabelecendo alianças ao longo da história, juramentos, promessas para com o seu povo. Nós temos alianças de Deus, nós temos aliança também do Filho, Cristo, quando vem a este mundo.
Baseado em alguns textos que a lição dessa semana nos apresentou, eu pergunto ao Senhor, como se dá esse processo de aliança, né? Quais são elementos primários que devem existir numa aliança e como eles podem ser exemplificados na vida cristã diária, naquele relacionamento que existe entre nós e o nosso Deus. Muito bem, pastor Júlio. Essa temática da aliança ela é bastante interessante, como você já menciona, a terminologia bíblica, no hebraico, berit, que né, é a linguagem para aliança, ela não é apenas abundante na Bíblia, no caso, no Antigo Testamento, mas ela é também parte da cultura antiga, né, do mundo ali do Antigo Oriente Próximo, Oriente Médio, no caso ali as culturas subjacentes a Israel, na verdade, e até antes mesmo da formação de Israel, porque você leu aqui um texto sobre Abraão, no caso, né, que vai dar início a essa grande nação. E quando, inclusive, uma dessas culturas mencionadas é estudada em mais detalhes, que é a cultura hitita, e ela providencia para vários estudiosos exemplos de como que tratados eram feitos, alianças eram formadas em diferentes momentos da vida cotidiana, envolvendo relações legais entre pessoas, também práticas comerciais. Então, isso era parte da vida, do mundo da época, e nós podemos até encontrar paralelos disso com o mundo nosso hoje também. Hoje também nós firmamos alianças, nós também fazemos tratados, né? Nós temos cartórios, por exemplo, à nossa disposição hoje, que são agentes de aliança, se podemos chamar dessa maneira, para exemplificarmos o que acontecia na época. Se a gente puder simplificar os tipos de aliança, como eu já disse, existiam vários deles, mas a gente poderia colocar em duas categorias principais. Existiam alianças entre pessoas de um mesmo nível, alianças entre, digamos assim, sujeitos iguais, e existiam também alianças com pessoas que tinham status diferente, como, por exemplo, se chamava uma ligação, uma aliança entre um suzerano e um vassalo, como essa linguagem usada também na Idade Média, no feudalismo, mas a gente teria algo próximo na época de Israel. Então, aqui a figura de alguém inferior, do ponto de vista socioeconômico, né, sociopolítico, firmando uma aliança com alguém superior ou o contrário. Às vezes, na figura de um rei, ou até mesmo, se a gente tem dois reis, nós temos o quadro de um rei mais poderoso e temos um rei, quem sabe, de um ambiente menor. Isso também poderia acontecer, não é? O fato é que esse quadro completo de aliança é trazido para a discussão bíblica também, espiritual e religiosa, aonde Deus vai entrar em aliança com o seu povo, né, com pessoas específicas. E aqui a gente já pode pontuar dois elementos importantes para essas características gerais da aliança. A primeira delas é que este não é um tratado, digamos assim, entre pessoas iguais. Obviamente Deus é superior, nós somos inferiores, né? E aqui digamos, uma relação estabelecida entre agentes que estão em posição diferente. Esse é um elemento. O outro elemento importante para se destacar é que quem toma a iniciativa, isso que é bastante curioso, é precisamente a parte mais importante da aliança. Em condições normais, o maior interesse de formação de aliança é daquele que está abaixo, né? E deseja, quem sabe, receber proteção, receber algum benefício, mas na Bíblia a gente vê exatamente o contrário. O Deus Todo-Poderoso deseja entrar em aliança com o seu povo, né? Veja, Deus não vai ganhar nada com isso se a gente for colocar em termos assim de benefícios maiores, né? Quem ganha somos nós. Na realidade, ao invés de ganhar, vamos dizer assim, o que ele traz para si mesmo são responsabilidades a mais de um povo que dá muito trabalho, como a gente vê na palavra de Deus, né? E aí, pois não. Não, eu queria fazer uma pergunta. Então, o senhor está querendo dizer que a aliança que Deus firma com o povo
ela não é a primeira aliança a ser firmada entre povos. Já haviam alianças mais antigas, códigos mais antigos do que isso, é isso? Isso era parte do mundo bíblico da época, né? Assim como é parte do nosso mundo civil, onde pessoas elas entram em algum tipo de arranjo, né? Ou tratado. Mas o fato é que, ao Deus propor essa condição de aliança, ele vai salvar o mundo por meio da aliança, vai redimi-lo, né? Aliás, e só conectando com a lição anterior, ele faz aliança mesmo num contexto onde não existe pecado. É que agora a gente já está num contexto de pecado, onde a aliança será um mecanismo de recuperar esse relacionamento. Ele vai propor bênçãos, ele vai, usando a terminologia mais técnica da aliança, ele vai jurar, né? O juramento é um elemento importante da aliança, prometendo bênçãos, benefícios por meio desse tratado, né? Com isso também existem algumas coisas que competem a nós e aos seus filhos, né? Em termos de obediência nessa aliança. Mas um elemento que a lição já coloca de maneira bastante interessante é que, em última instância, quem vai cumprir essa aliança de fato é o Messias. É em Cristo, não é, que tudo isso vai se cumprir de maneira plena. Então a gente tem esses três elementos que a lição pontua, as promessas de Deus como sendo a parte, digamos, mais importante de alguém que inicia o processo de aliança, ele inicia para abençoar. Existe a contrapartida dos servos, né, em obediência, em submissão a esse Deus que está propondo, e a noção de que em Cristo existe o cumprimento mais amplo da nossa parte, vamos dizer assim, né? Só para fechar essa introdução, eu acho que é importante a gente mencionar aqui que a lição vai destacar que essa aliança, ela tem duas características principais. E essas duas características, eu acho que elas vão sendo trabalhadas ao longo da lição, e o pastor Jean vai ampliar isso para nós, imagino eu. A aliança tem um caráter mais técnico, digamos assim, caráter mais legal, não é? Existe aí, digamos que um tratado, uma assinatura nos dias de hoje, né? Existe todo um aspecto formal, mas existe também um aspecto de relacionamento. E quando a gente tira essas duas coisas, a gente tem distorções, onde a gente tem um relacionamento que não tem elementos de formalização dele, ou se não temos elementos formais que estão desligados de um relacionamento. Eu não vou aqui aprofundar nisso, que a gente deve continuar conversando sobre essa parte, mas isso é um elemento muito importante também, que aparece logo na introdução da lição sobre a aliança. Pastor Adriane, o senhor me trouxe à mente algo aqui que é profundo. Pastor Jean vai complementar. A aliança de Deus com o povo é mais do que um contrato, é um contrato de amor, não é? Porque ela tem o lado contratual do pacto, mas ela não pode deixar de ter o lado do relacional, muito bem posto. Muito obrigado. Pastor Jean, fique à vontade. Existe um elemento quando nós trabalhamos com aliança e nós não podemos deixar de observar que no escopo total nós vamos ter uma aliança, um problema e aí uma segunda aliança. E esse é o cenário da Bíblia. Perfeito. Os outros desdobramentos estão relacionados com esse escopo. Ou seja, Deus faz uma aliança, foi visto na semana passada, com Adão. Quando Adão falha, é necessário agora que haja um resgate. Esse resgate não pode ser feito mais através de Adão. Adão agora perde totalmente. E agora o que é feito? Deus providencia um novo resgate. Um novo Adão. Então, na verdade, nós temos, se fôssemos olhar, uma aliança com a humanidade. Essa aliança foi feita com Adão, falhou. Aí agora Deus faz uma nova aliança com a humanidade. E todas as alianças no Antigo Testamento estão
apontando para essa nova aliança que é o resgate da humanidade através do descendente que é Cristo. Então não tem uma aliança com Noé, uma aliança com Abraão, uma aliança com Israel, não. Todas elas são ponteiros, são sombras dessa aliança de resgate com o descendente, Cristo. Pastor Jean, então já entrando aqui na próxima lição, segunda-feira, e aí eu vou pedir para o senhor agora, né, pastor Adriane Miller, ele vai ter que explicar melhor essa questão. Como não há uma aliança com Noé? Como que funciona, pastor? E eu quero que o senhor amplie isso. Lá em Gênesis 6,18, é dito assim: com você estabelecerei a minha aliança, e você entrará na arca, você e seus filhos, a sua mulher, e as mulheres dos seus filhos. A nossa tradução diz que uma aliança seria estabelecida. Teria alguma mudança numa melhor tradução desse texto? E essa aliança, que aparentemente é feita com Noé, e aí o senhor já vai poder explicar toda essa questão da aliança com Noé, se ela é uma nova, se ela é continuidade da anterior, mas ela é unilateral, porque normalmente num contrato, o pastor Mille colocou, você tem duas partes que firmam um compromisso, mas nós vemos só Deus falando ou apresentando a sua parte com Noé. Como a gente pode entender essa aliança feita com Noé, que nas suas palavras é uma continuidade, na verdade, da aliança com a humanidade? Pastor, por favor. Existem algumas coisas aqui que nós temos que observar. Primeiro, este verso, ele está dentro de um contexto. Antecede esse verso, começando ali em Gênesis 6, Deus dizendo o seguinte: olha, não dá mais. Eu vou destruir a humanidade. Isso nos remete a Gênesis 2 e 3. Quando é feita a aliança com Adão, Deus vem e diz o quê? Se você quebrar o nosso trato, morte eterna, ou seja, destruição da humanidade. Nós voltamos para o mesmo assunto aqui nos versos que antecedem este verso 7 sobre aliança. Tá? Nós entramos no mesmo assunto, o verso 18, que ele fala da aliança. Então, Deus está dizendo assim: não dá mais, eu vou destruir. Bom, mas espera um pouco. Não havia sido feita uma promessa em Gênesis 3,15 de que haveria um descendente? Tá? Então, quando Deus chega para Noé e fala assim: Noé, não tem jeito, eu vou destruir, mas vai sobrar uma descendência. Então, através de você, vai haver uma continuidade para que o descendente venha. Então, na verdade, não existe aqui uma nova aliança. Existe apenas Deus confirmando de que a promessa não iria findar. A destruição da humanidade não seria em um dilúvio. Tanto que logo depois é colocado no céu, e às vezes a gente fala muitas vezes isso e não percebe o impacto do que está sendo feito aqui em relação à aliança. É colocado no céu o quê? O arco-íris dizendo que, olha, nunca mais a Terra vai ser destruída com água. Na verdade, Deus está dizendo assim: olha, não era nem meu plano, entre aspas, destruir isso aqui com água. Tá? A destruição da humanidade não é através de um dilúvio, é através de juízo final, aonde são avaliados aqueles que aceitaram ser parte da aliança ou não. Na verdade, esse é o contexto. Então, Deus apenas está colocando uma coisa: Noé, haverá um descendente. E eu vou fazer aqui um contrato contigo de que a continuidade da vida prometida vai continuar, sendo que você e sua família vão fazer parte. E quem vai livrar e permanecer com a vida sou eu. Eu vou preservar a sua vida. Se nós olharmos todo o contato, muito embora existem hoje documentários dizendo sobre a arca, como era, como não era, etc, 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 que era difícil dela naufragar. Mas se nós olharmos realmente
a catástrofe que foi, quem protegeu Noé e sua família foi Deus. Tudo foi miraculoso. Tempo de preparo, depois vir todos os animais ali para dentro, depois Noé ficar todo aquele período ali. Se nós observarmos, é Deus que está preservando. Como o pastor Mili falou, a iniciativa é de Deus. Não foi Noé que foi a Deus e falou, Senhor, vamos destruir isso aqui, está mal, não sei o quê. Eu me disponho, sabe, se o Senhor quiser. Não, é Deus que vai, e Deus que salva, e Deus que dá as condições, e Deus que dá os meios da preservação da vida, para que a sua promessa da aliança com um novo descendente, o segundo Adão, pela qual todos serão enxertados, e aí sim, a terra será povoada novamente na nova terra, com o cumprimento da aliança, pudesse se completar. É por isso que eu disse que não há aqui uma nova aliança com Noé. Para Noé, parece novo, mas ela está numa continuidade do projeto de Deus de que essa terra não seria destruída sem antes ter a oportunidade de participar da aliança com o descendente. Pastor Jean, tremendo, né? Pastor Mili, eu li aqui enquanto o pastor Jean falava, é novo para Noé, não é, pastor? Assim como o novo mandamento que Jesus dá aos discípulos, para eles é novo porque não estavam praticando, mas é algo que já existia. E eu vi aqui, pastor Jean, realmente o verbo usado aqui é o verbo levantar. Com você levantarei, firmarei a minha aliança, mas no sentido não de trazer algo novo. Pastor Mili, a gente só levanta aquilo que está caído, né? E como o pastor Jean bem colocou, ela havia sido quebrada e agora Deus precisava, desde o Éden, estabelecer sua aliança com o homem, e Noé é apenas um novo elemento aqui que ele introduzido na aliança. Pastor, quer complementar essa questão da aliança com Noé? Fique à vontade. Eu creio que é isso mesmo. A gente tem essa característica importante da figura da aliança que vai sendo trabalhada em diferentes episódios da Bíblia, mas a gente tem essa aplicação, digamos assim, daquilo que já existe, é o relacionamento de Deus que vai sendo efetivado a cada momento que nós vamos avançando na história bíblica. Eu tenho então uma pergunta para o senhor agora, e já entrando nessa... eu estou pondo uma pimenta aqui, viu, pastor Adriane Mili? O pastor Jean disse que não houve uma nova aliança com Noé. E eu pergunto então, e com Abraão? Gênesis 12, 3 diz assim, abençoarei aqueles que o abençoarem, amaldiçoarei aquele que o amaldiçoar, em você serão benditas todas as famílias da terra. Gênesis 12, de 1 a 3, são feitas promessas específicas aqui para Abraão. Afinal, Deus, ele firma uma aliança com Abraão, ou a semelhança de Noé, Abraão que é introduzido a aliança de Deus. Mas eu queria que o senhor também nos dissesse um pouco de quais são promessas específicas agora que são dadas por Deus a Abraão aqui nessa primeira revelação divina, quando Deus promete se tornar íntimo com ele. Bom, eu creio que quando nós dizemos que Deus, no seu relacionamento com o mundo criado, ele tem uma aliança que vai sendo, digamos assim, concretizada na história de diferentes personagens, existe esse elemento comum em todas elas. Mas na experiência de vida de cada um, é claro que a gente tem uma situação real que está sendo estabelecida ali, e nesse sentido a gente observa que uma aliança de fato está sendo firmada, né? Tanto é que se a pessoa não responde positivamente, acordando, né, e também respondendo com obediência, a aliança não vai ser uma realidade na vida dessa pessoa. Então, acho que é importante a gente colocar o elemento de continuidade, mas o elemento real de cada história, né? É importante a vida que Noé tem, a vida que Abraão tem também, porque eles respondem a Deus de uma maneira que outros não respondem, e, portanto, para eles, essa é uma aliança. Agora, algo importante que você mencionou aí, o apóstolo Paulo vai fazer uma leitura da aliança com Abraão, especialmente na carta aos Gálatas, que vai observar que a promessa feita a Abraão para que todas as famílias da terra sejam abençoadas, isso de fato se concretiza na figura do Messias, que é a figura que o pastor Jean coloca desde o início lá,
a semente, não é, que é prometida lá desde Gênesis, quando existe a queda do homem e a promessa de restauração. Então a gente já mencionou que em última instância, o cumprimento maior da aliança, ela é em Cristo Jesus, não é? Esse é um elemento importante. Outro ponto para a gente observar é que no capítulo 12, versos 1 a 3, nós não temos a linguagem de Berit. Berit vai ser usada em outros contextos, como você já colocou no capítulo 17. Mas embora a palavra não apareça, é importante que nós estejamos atentos ao conceito da aliança que está aparecendo ali, né? Esse firmar uma aliança está sendo implícito na própria narrativa e, portanto, nós identificamos a aliança no capítulo 12, quando Abraão precisa dar uma resposta ao que Deus está propondo, e ele vai responder saindo da sua terra, saindo da parentela, digamos assim, obedecendo aquela que é a voz de Deus para ele. A gente tem, então, Deus propondo algo e nós temos uma reação de obediência. Dois elementos que eu gostaria de pontuar aqui para a gente construir a nossa progressão de diálogo. A primeira delas tem que ver com o que o pastor Jean mencionou antes, que eu acho que é fundamental. É a figura de Adão e a figura de Cristo. Se a gente observar bem, na nossa cultura mais moderna, a gente gosta de individualizar as coisas, né? Então a gente falaria assim, Deus faz uma aliança comigo. E aí eu Adriane, né, ou Júlio, ou Jean, nós entramos em aliança com Deus individualmente. Eu creio que existe uma dimensão importante dessa aceitação individual, não há dúvida disso. Mas o que eu gostaria de colocar é que a Bíblia tem uma visão mais coletiva das coisas. É claro, para que eu faça parte dessa coletividade, eu preciso aceitar individualmente. Eu não estou negando o aspecto individual da aceitação. Mas se a gente fica só no individual, a gente perde de vista esse caráter mais corporativo que Deus tem ao fazer aliança. E eu acho que isso até acaba afetando a nossa visão de salvação, totalmente, às vezes, desconectada com a minha vida na igreja. É verdade que a igreja não me salva, mas eu faço parte de uma comunidade cristã que Deus está salvando. Bom, esse princípio aparece no Antigo Testamento da seguinte maneira. Quando Deus faz uma aliança com Noé, ele não está fazendo uma aliança apenas com Noé. Ele está fazendo uma aliança com, digamos, a descendência mais imediata de Noé e, por conseguinte, com a humanidade como um todo, porque em Noé nós temos uma nova humanidade. Quando Deus faz aliança com Abraão, ele não está fazendo meramente uma aliança com Abraão, mas com toda a descendência que vai vir dele e todas as famílias que serão abençoadas na terra inteira por conta dele. Depois nós teremos aliança com Moisés, né? É mais um capítulo ali. E veja, a aliança não é simplesmente com Moisés. Moisés é o representante, é o líder de uma comunidade maior de israelitas com os quais a aliança está sendo formalizada. O mesmo a gente aplica para Davi depois, como rei, né? E sua descendência, que vai trazer aí os contornos, digamos, messiânicos do rei davídico, que seria o Messias. Mas o ponto que eu gostaria de colocar aqui, e isso se amarra, se conecta com Adão também, é que quando Deus faz aliança, Deus não está fazendo aliança meramente com uma pessoa. Ele está fazendo aliança com um povo e com a humanidade de maneira mais ampla, né? Quando o pastor Jean diz que no início da história existe uma aliança com Adão, e de alguma forma Adão não consegue manter isso, e a história ela é reescrita de uma outra maneira, nós temos líderes que vão receber aliança. O líder Noé, o líder Abraão, o líder Moisés, o líder Davi. Todos eles estão apontando, para usar a linguagem do pastor Jean, que é muito boa, de ponteiros, né? Estão apontando para um líder maior que se levanta, que é Cristo, o novo cabeça da humanidade, que ele vai ser a figura de liderança para a aliança de Deus com a humanidade inteira. Então, de que maneira eu entro nessa história ou não? É na medida que eu estou incorporado em Cristo. É no contexto em que
eu estou em Cristo, que é uma linguagem bíblica, inclusive, a linguagem paulina, né? Fazer parte do corpo de Cristo, e aí com isso nós somos uma comunidade que está em aliança com Deus. Então acho que esse sentido ele é muito importante. É lógico que a sua pergunta veio lá de Abraão, mas esse foi um exercício para a gente observar como é que a aliança com Abraão está visualizando uma aliança com todas as famílias da Terra, para ser uma bênção por meio de Jesus Cristo. Eu creio que a gente poderia, de forma pedagógica, tanto usando aquilo que o pastor Jean tão pontualmente colocou e aquilo que o senhor colocou agora, dizer que nós podemos enxergar Deus firmando pequenas alianças com líderes ao longo da história dentro desse contexto amplo da aliança com a humanidade, como o pastor bem colocou. Então, ao longo da história, a gente vê Deus lidando com pessoas e, como o senhor colocou, cada um vai tendo a sua própria história. São pequenas alianças dentro da aliança. E eu hoje posso ser também enxertado, gostei muito desse termo do pastor Jean, enxertado dentro desse processo todo a partir da minha aceitação a esta aliança firmada com a humanidade e reforçada em Noé, reforçada em Abraão, reforçada em Moisés, reforçada em Davi e tantos outros. Pastor, o senhor quer complementar? Abraão, fique à vontade. Pastor Jean, senão a gente já parte aqui. O microfone, pastor. O tema ele é bem rico e ao adentrar já na próxima, a gente vai estar dando a continuidade, né? O tema envolve então, isso, ele vai dando essa dinâmica. Então eu vou perguntar aqui para o senhor. Nós vemos após aqui estas pequenas alianças, né? Esses pactos que são feitos aqui dentro desse contexto mais amplo, com Noé, com Abraão, nós vemos mais uma figura apresentada aqui na lição de quarta-feira, que é a figura de Moisés. Talvez, ou muito possivelmente, a mim me é a figura mais próxima de Cristo de todo o Antigo Testamento, né? A gente vê Moisés ali como um mediador, a gente vê Moisés ali, né, pastor Adriane, não tendo o status de sumo sacerdote, que era de seu irmão, mas na prática sendo ele o mediador entre o povo e Deus. Pastor, que paralelo, pastor Jean, nós encontramos entre aquilo que Deus promete ao povo lá em Êxodo, capítulo 6, de verso 1 até verso 8, em comparação com aquilo que ele fala com Noé antes do dilúvio? Tem alguma semelhança entre o que é dito ali antes do dilúvio e esse tratado, esse pacto que é feito aqui junto com Moisés? Como Moisés é introduzido nessa história? E qual é o papel dele? Novamente, é interessante nós olharmos o contexto e o que está acontecendo, como bem o pastor Adriano Emílio colocou, né, nessa dinâmica que parece ser várias alianças, não, mas é o desdobramento da mesma aliança. E quando nós vamos na Bíblia, nós percebemos desde o começo que Deus ele é rico em apresentar metáforas, sinais, símbolos. Os símbolos comunicam, muitas vezes, muito mais do que palavras. Então, às vezes, você é impactado com uma figura muito mais do que com uma frase. E aqui, Deus vai colocando símbolos nesse processo. Ele coloca lá o símbolo do que aconteceria com a humanidade, com a morte de um animal, derramamento de sangue, ou seja, isso daqui é o que vai acontecer. É você que vai morrer, mas não. Eu estou providenciando alguém que vai morrer no seu lugar. E, através disso, é pago o preço do pecado e ele ganha o direito de dar vida a todos aqueles que ele quer. Ou seja, é daí que vem a nova descendência. Quando nós olhamos na história bíblica, nós temos que de Adão sai toda a descendência. Eva vem de Adão. Eva não é feita do mesmo material que Adão. Adão é feito do pó da terra
Eva é feita a partir de Adão, e todos os outros são descendentes a partir de Adão. Quando Adão peca, tudo desgraça. Todos os descendentes de Adão recebem a mesma herança, morte. Mas agora Deus põe um novo descendente. E é aqui que começam as figuras. Abraão é tido como sendo aquela figura do próprio Deus, e através de Deus vai surgir um descendente que vai abençoar uma grande nação. Enquanto Adão e Eva receberam a ordem de multiplicar e encher a terra, com o segundo Adão, a multiplicação já ocorre aqui na terra, todos são enxertados, se forma uma grande nação, e essa grande nação sai da escravidão direto para a terra prometida. Não é na terra prometida que eles vão se multiplicar. E aqui é a figura onde nós temos o que acontece com Moisés. Quando você vai em Êxodo, no capítulo 6, Deus fala assim: eu vou tirar o meu povo daqui. Por quê? E aí você vai lendo os versículos 2, 3, ele diz assim: olha, eu apareci para Abraão, para Isaac, para Jacó, mas eles ainda não tinham conhecimento pleno do meu nome, de quem eu sou. Ou seja, a gente chega, Deus dizer que Abraão não conhecia direito. Você parou para prestar atenção no que está sendo falado? O grande pai Abraão não conhecia direito. Ou seja, agora eu vou me manifestar. Eu vou tirar vocês daqui com mão forte. Vocês vão ver o meu caráter. Vocês vão ver o que eu sou capaz de fazer. Isso nos remete lá a Noé. A mão forte de Deus destruindo tudo e todos os grandes homens, os poderosos do passado, como diz lá em Gênesis 6, viraram nada. E Deus pega uma família e dali começa a história de novo. Aqui é a mesma coisa, mas agora vai ser maior, porque Deus vai se manifestar e vai mostrar o seu caráter. E aí ele diz no versículo 4, aí eu vou estabelecer a aliança que eu já fiz no passado. Ou seja, a aliança não está sendo feita agora com Israel. Por isso que nós falamos essa continuidade. Então, a aliança foi feita lá no passado. O fato de Israel sair do Egito e ir para a terra de Canaã é usado na própria Bíblia e no Novo Testamento como uma metáfora do que vai acontecer com os descendentes de Cristo que estão escravizados no Egito e agora vão sair para a terra prometida. Essa mesma figura vai acontecer mais para frente, mas com a diáspora. Aqueles que estão lá na Babilônia e vão sair da Babilônia para a terra prometida. Ou seja, são figuras que Deus vai usando didaticamente para nos ensinar do que ele vai fazer. E o grande diferencial aqui, nesse momento, na demonstração da aliança, porque aqui fica bem claro que ele não está fazendo uma nova aliança. Ele simplesmente está colocando os parâmetros daquela aliança já feita. O texto é claro, versículo 4. Também estabeleci a minha aliança com eles, para lhes dar a terra de Canaã. Então, a terra não foi prometida para Israel, foi prometida lá atrás. Então, se a aliança de Abraão foi uma aliança de promessa, aqui está sendo cumprida a promessa. Então, hoje, nós não poderíamos pegar a aliança feita, entre aspas, com Moisés, porque não é feita uma nova aliança aqui, simplesmente está sendo cumprido aquilo que foi prometido lá atrás e dizer, a terra é uma aliança mosaica. Não, a terra não é aliança mosaica. A terra foi feita para Abraão, só está sendo cumprido aqui. O grande diferencial é que com Abraão, além de Deus tirar, manifestar todo o seu poder, aí ele se apresenta e mostra o seu caráter ao se manifestar lá no Sinai e mostrar quem ele é, quais são os padrões que regem o reino de Deus. Então, o povo de Deus agora não pode mais imitar nenhum outro povo, porque esse povo vai viver como sendo de um outro país. Jesus vem e trabalha essa mesma ideia, dizendo assim: olha, vocês não são mais do mundo. Vocês agora têm uma nova herança, vocês são de um outro país. Vocês vivem baseado nesta lei desse outro país.
que é a lei do Espírito, que é baseada nos mesmos princípios no qual é representado aqui como o nome de Deus, o caráter de Deus. Então, os 10 mandamentos é aquilo que vai ser colocado um pouquinho mais para frente, que o Espírito agora vai fazer tirar de pedra e pôr em um outro lugar. Então, ali foi colocado em pedra, como uma sombra, ou seja, não dava ainda para colocar em outro lugar, porque ainda não tinha chegado aquele que poderia fazer isso ser possível. Ainda era uma sombra, ainda era um ponteiro para a realidade da verdadeira aliança, com as melhores promessas. Aqui já teve uma grande promessa, uma grande demonstração de quem é Deus, do caráter de Deus, os princípios desse reino. Só que o povo não conseguiu viver esses princípios. Por quê? Porque ainda faltavam alguns elementos. Talvez aqui, pastor Jean e pastor Adriane, e aqui você que nos escuta, nós sabemos que quem nos assiste, temos irmãos de muitas denominações, católicos, batistas, metodistas, presbiterianos, membros da Congregação Cristã, Assembleia de Deus, Deus é Amor, e tantas outras igrejas. Muito obrigado por você nos acompanhar. Mas talvez aqui seja um grande diferencial entre aquilo que a Igreja Adventista crê. Nós não enxergamos rupturas, não é, pastores? Nós enxergamos continuidade. E o pastor Jean tão bem colocou, a aliança, ela começa no Éden, depois ela transposta para a pedra, e por um momento é assim que o povo entende, depois Deus transfere os seus mandamentos, que também estão em pedra, no coração do homem. Ou seja, a Bíblia é uma única carta de amor, né? Nós temos uma história, é um plano de Deus, não há quebra entre Antigo e Novo Testamento. Para você que nos escuta, não há abandono dos princípios, dos mandamentos, da guarda dos mandamentos de Deus com a vinda de Cristo. Pelo contrário, o próprio Cristo vem dizendo, né? A nova aliança é uma continuidade, uma roupagem diferente da primeira aliança, que é a aliança eterna, que é aquela que começou, está vigente e vai vigorar até o fim de tudo. Mas, pastor Adriane, falando em nova aliança, nós encontramos alguns elementos, e se o senhor quiser usar a Bíblia aqui, fique à vontade. Nós temos alguns paralelos quando nós lemos, por exemplo, Jeremias 31, 33, que nós lemos, está escrito assim: porque esta é a aliança que firmarei com a casa de Israel depois daqueles dias, diz o Senhor. Olha só o que o pastor Jean colocou, em pedras por um tempo, né, pastor Jean? Jeremias diz: imprimirei na mente as minhas leis e no coração. Eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Há uma frase que diz, pastor Adriane, que a antiga aliança, aliás, que a nova aliança é mais antiga do que a antiga. O senhor já deve ter ouvido isso. Afinal, e agora eu lhe pergunto, pastor Jean poderá complementar depois, qual é o novo elemento que nós encontramos nesse texto de Jeremias, nesse novo desdobramento do seu pacto com o seu povo, né? O que que aparece de novo aqui, um elemento novo que agora passa a vigorar em mais esse desdobramento? E eu vejo Deus como um grande professor, vocês são professores, Deus é pedagógico e a revelação é crescente, né? Quais são esses novos elementos da nova aliança que nós encontramos aqui, pastor Adriane? Eu acho interessante construir esse conceito que você colocou, pastor Júlio, porque normalmente na cabeça popular se tem a ideia de que o Antigo Testamento, e olha só a linguagem que eu estou usando, é uma antiga aliança, né? Enquanto que o Novo Testamento é nova aliança. Só que o que você acabou de mostrar para a gente é que a nova aliança está prevista no Antigo Testamento. Você não está trazendo a nova aliança de um livro do Novo Testamento, embora a nova aliança seja mencionada nos evangelhos, quando Jesus vai falar, este é o sangue da nova aliança, né? Digamos assim, no contexto da Santa Ceia. Eu acho que é muito próprio para o momento de Páscoa que se tem nos dias que a gente vive nesse mês, né? E também a gente tem em Hebreus, especialmente, em Hebreus que estão as duas principais citações da aliança, no capítulo 8 e no capítulo 10. Agora, isso está previsto em Jeremias.
Né? É o Antigo Testamento que está falando de uma nova aliança. Agora, o que é essa nova aliança? É importante que a gente observe, como o pastor Jean mencionou de outros textos, que a gente observe nesse texto também qual é o contexto para essa promessa. Então, se a gente se lembra bem da história de Jeremias, e em que momento ele está vivendo, Jeremias, eu costumo dizer, ele está vivendo no momento da UTI do povo de Israel. O povo de Israel já foi tão longe na sua desobediência a Deus, que o papel de Jeremias é dizer, gente, não tem mais jeito. Vocês vão para o exílio, não tem jeito. Agora, Deus é tão bondoso que ele vai até dizer para vocês como se comportar no exílio. Fiquem tranquilos, tratem todo mundo bem, construam suas casas, plantem suas vinhas, e quando chegar um tempo certo, Deus vai tirar vocês do exílio. E aí o povo vai se voltar contra ele e dizer, tá vendo? Jeremias é profeta falso. Como é que um profeta de Deus vai falar para a gente que a gente vai para o exílio de jeito nenhum? Mas note que Jeremias está dando esperança. Vocês, aqui a linguagem é, vocês romperam a aliança. Os pais romperam a aliança. Vocês merecem o que está acontecendo. Né? Exatamente. E não é um momento histórico apenas de Jeremias, é um momento da história do povo já, anos, anos e anos, de uma construção, né, de uma quebra da aliança que chegou num momento final e vai para o exílio, não tem jeito. Agora, qual que é a mensagem de Deus para um povo que vai para o exílio? É de que ele fará uma nova aliança. E ao falar de nova aliança, duas características são importantes na aliança. A ideia de povo, já prometida para Abraão, e a ideia de terra. Né? O pastor Jean já mencionou de Canaã. Então, de alguma maneira, essas promessas elas vão se cumprir no contexto de nova aliança. Um lugar e um povo que vai voltar do exílio. Né? Quando a gente começa a ler os evangelhos, por exemplo, a genealogia de Mateus é marcada pelo exílio. O exílio faz parte da genealogia da qual Jesus vem para tirar o povo, de alguma maneira, não é? Por meio do seu sacrifício. Agora, olha só que interessante. Como é que esse povo quebra a aliança? Eles quebram a aliança rejeitando a mensagem profética de Deus. Os profetas vão se lembrando, olha, cuidado, vocês estão abandonando aqui a Deus em seu relacionamento, não é? Então, veja só. A gente disse lá no início da lição que a aliança tem duas características principais. Tem uma característica mais legal e tem uma característica relacional. As duas coisas se misturam. Então, quando Deus promete uma nova aliança, o que ele vai dizer? Ele vai dizer que vai colocar a lei dentro do coração. Essa é a nova aliança. Essa é a descrição dela. Então, Deus está reunindo esses dois elementos. Tem o aspecto legal, tem lei, mas essa lei está dentro de um relacionamento, é dentro do coração. Se a gente estuda com bastante atenção as alianças, a gente vai perceber que lei e coração já estão abraçados no plano de Deus desde o início. Como era a experiência com Noé, como era a experiência com Abraão, e especialmente na experiência com Moisés, quando ele vai dar a lei, né? Porque no processo de formalização maior, quando as promessas de Deus vão se cumprindo, se tem um povo já, não é? Ele vai dar a lei no Sinai, mas junto com as instruções da lei, vem as instruções do santuário, dentro do qual a lei estará guardada. E o santuário nada mais é do que, o próprio Êxodo vai dizer para nós, do que Deus habitando no meio do povo. Então veja, existe um relacionamento, né? Relacionamento que vai envolver sacrifício, é verdade, perdão de pecados, mas é lei e relacionamento, eles andam juntos. E em Deuteronômio, Deus vai falar o tempo todo, a lei precisa estar no coração de vocês. Vocês têm que ouvir a minha voz, guardar isso bem dentro do coração e se relacionar comigo. Quando Jeremias vai dizer que a aliança foi quebrada, uma das linguagens que ele vai usar é a linguagem do marido que foi traído. Que imagem melhor para combinar o aspecto legal e o aspecto relacional do que o casamento? Na verdade, a gente tem relacionamento e a gente tem aspectos legais, que os aspectos legais protegem o relacionamento. E o relacionamento torna
né, essa aliança, algo entre duas pessoas de verdade, e não meramente um tratado frio, não é? De um Deus que tirou o povo do Egito. Então, veja, quando Deus quer uma nova aliança, ele quer uma aliança de lei dentro do coração. Com isso, ele não está falando de algo novo. Vai ser novo para o povo, que se esqueceu de ter a lei no coração. Mas isso já estava previsto ali desde com Moisés. Esse relacionamento com Deus é muito importante. Eu já falei bastante, mas eu preciso só fechar com um elemento importante. Por favor, isso vai se cumprir, especialmente na figura de Cristo, né? Como nós sabemos, o sangue da nova aliança. Hebreus vai dizer, em Cristo, nós temos agora o cumprimento maior de todo esse processo, onde realmente Deus vai cumprir suas promessas do ponto de vista histórico, né? Mas é importante a gente caracterizar aqui, pastor Júlio, muitas vezes nós temos essa ideia de lei sendo vinculada a legalismo. Exatamente. Não é verdade? Então, como se a pessoa fosse salva pelo cumprimento ou não da lei. Então, veja, o legalismo, ele nasce quando a gente faz um divórcio, essa é uma linguagem de aliança também, né? Divorciar, quando a gente faz um divórcio entre o aspecto legal da aliança e o aspecto relacional. Aquele que é legalista, ele não tem um relacionamento. Ele tem apenas o tratado mecânico de que se eu fizer isso, eu ganho aquilo. Veja, qual que é o grande problema do legalismo? É que ele traz uma lei sem relacionamento. Mas do outro lado da moeda, a gente não pode trazer também um relacionamento sem uma formalização, não é? Legal. Então a gente precisa desses dois elementos juntos. E é por isso que a nova aliança não é relacionamento sem lei, mas é lei dentro do coração. Tremendo. Pastor Jean, por favor. É importante, olhando todo esse contexto, como bem colocou o pastor Mille, em relação lei e relacionamento, de nós observarmos em que em nenhuma das relações que Deus teve com o seu povo houve o elemento lei como base para se realizar as coisas e se alcançar as coisas. Mesmo na primeira aliança com Adão, então, primeiro Deus cria tudo, faz um mundo maravilhoso, dá tudo, cria o próprio Adão livre, e aí dá ele assim, olha, você tem aqui essa infinidade de árvores e frutos, etc. Esse aqui não, esse é meu. Então, não é assim, bom, você vai ser privado de um monte de coisas e pelo seu esforço você vai ganhar a terra e o domínio dela. Não, você já tem o domínio, você já tem tudo. Simplesmente reconheça, no nosso relacionamento, eu é que te dei tudo. E só tem uma maneira de você viver de uma forma saudável nesse relacionamento. É quando há um respeito a essas leis. Aonde não tem lei, você tem anarquia e não consegue ter nenhum tipo de vida que se subsista. Quando nós chegamos com Noé, a mesma coisa. O que acontece? Deus vem e fala assim, Noé, eu vou destruir. E agora, eu vou salvar um restante aqui. Vai ser você e você vai... Aí que ele começa a dizer, olha, então você faz uma arca assim. E Deus é que diz tudo o que ele tem que fazer. Não é Deus falando assim, eu vou destruir por dilúvio. Pensa aí, Noé, o que você acha que pode acontecer? Talvez como você vai se livrar. Não. Deus deu todas as ordens e de forma pedagógica, até a própria construção da arca era uma maneira de Deus chamar a atenção das pessoas. Então havia possibilidade de resgate para todos de graça, porque a preservação ali era através da libertação que Deus estava promovendo. Quando nós chegamos com Abraão, Deus fala assim, Abraão,
escolhe aí o que, que você quer. Ou o Abraão chega para Deus e fala: Senhor, não estou contente aqui, eu vou abrir o meu espaço, meu lugar, e vou fazer uma descendência para o Senhor. Vou lá para aquele lugar ali na Palestina, e ali... Não, é Deus que fala: Abraão, vem cá. E leva Abraão, e Deus faz as promessas. E essas promessas estão obrigatoriamente ligadas ao quê? A um tratado de paz que está sendo feito entre Deus e Abraão. E para que Deus e Abraão cheguem num acordo e realmente se cumpra o propósito, que é ser uma bênção para todos, o nome de Deus tem que ser glorificado. E o próprio nome já implica em caráter. Abraão vai representar o caráter de Deus. Por quê? Porque Deus o está providenciando com meios para isso. Quando nós chegamos com Israel, a mesma coisa. Deus tira o povo de Israel. Eles fizeram o quê? Quantas pragas o povo fez? Eles foram lá, fizeram abaixo-assinado, fizeram piquete na casa de Faraó, fizeram pressão, greve e tal, até que Faraó se cansou porque a mídia estava trabalhando e ele ficou impopular e falou: tá bom, eu vou assinar o decreto para vocês saírem. Não. O povo foi totalmente passivo e até atrapalhando, né? Até assim, será mesmo que Deus vai fazer alguma coisa? Sei não, hein? Deus fez tudo, Deus tirou. Depois que Deus tirou, ele falou assim: eu vou pôr vocês lá. Mas aquela terra é grande, a gente não vai conseguir. Vai, eu vou dar o poder. Vocês vão ser o diferencial. Então, a própria lei é dada nesse contexto. Você vai em Êxodo, capítulo 20, versículos 1 e 2, Deus diz: olha, eu tirei vocês, vocês são livres. E aqui está o grande conceito: ser livre. Você só é livre quando você não está debaixo de condenação. E o que é condenação? Existe condenação sem lei? Não. Não existe condenação sem lei. O livre é aquele que está em conformidade com a lei do pacto, a lei da aliança. Então, por toda a história e em Cristo, tudo foi através da graça. Para promover a liberdade, para você não estar em desavença com a lei. E não estar em desavença com a lei é estar em harmonia com o autor da lei, que é o próprio Deus. Então, em nenhum momento da história houve qualquer aliança que não fosse baseada na graça. É Deus sempre providenciando todos os meios para que esse povo pudesse viver melhor, livre e feliz, e mostrar ao mundo que é ser cidadão do verdadeiro reino através da herança em Cristo Jesus. Você que está me escutando agora, você que está nos assistindo, você percebe? O pecado, ele rompeu o relacionamento que existia entre Deus e nós, seres humanos. E agora Deus, então, através de uma aliança que ele firma com a humanidade, lá no início, com Adão, ele nos dá uma nova chance, pelo seu amor, pela sua graça, de sermos reconciliados com ele. É por isso que a Bíblia diz que através de Jesus Cristo, Deus estava religando consigo o mundo que havia se afastado dele. E essa aliança que Deus fez lá no início da história da humanidade, que depois ela é restabelecida, reafirmada, desdobrada na vida desses homens que nós vimos, e ela é plenamente cumprida na vida de Cristo, quando ele vem, morre em nosso lugar e nos dá essa liberdade que o pastor Jean tão bem colocou, né, de poder escolher servir a Deus, não porque ele pede, mas servi-lo por amor e reconhecimento a tudo que Deus deu, fez, faz e ainda fará por nós. Pastor Jean Zukowski, pastor Adriane Mille, que privilégio ter vocês aqui mais esta semana estudando conosco. O meu desejo é que Deus abençoe grandemente a vida de vocês, o ministério de vocês, mais do que professores que dia após dia ensinam alunos a como serem pastores. Eu fui aluno dos dois. Eu sei que vocês também são professores que ensinam os alunos do seminário e as igrejas que vocês atendem quando viajam ou agora nesses tempos de forma virtual. São pastores que ensinam
a igreja e os alunos como estarem mais perto de Deus. Eu louvo a Deus pela vida e pelo ministério de vocês e pela família de vocês, que eu conheço bem, e sei o quanto vocês são realmente pessoas dedicadas ao Evangelho. Pastor Jean, um minutinho para o senhor, um minutinho para o pastor Adriane Mille, um recadinho sobre esse tema para quem está nos assistindo, por favor. Só gostaria de adicionar um aspecto mencionado pelo pastor Adriane Mille nesse quadro, que nós temos o aspecto individual e o aspecto coletivo. Na cruz, o aspecto coletivo da salvação já foi estabelecido. Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo. Hoje, a humanidade já tem o seu representante lá no céu, face a face com Deus. E aí Paulo continua lá em 2 Coríntios 5, dizendo, agora ele expande esse convite para nós, no individual, sermos parte desse coletivo. E em Cristo também podermos participar daquele grande grupo de humanidade remida, que vai estar também face a face com Deus, assim como Cristo está. E eu e você somos os convidados para isso, que possamos aceitar fazer parte desta aliança e sermos, em vez de derramar o nosso sangue, pegar o sangue de Cristo e usá-lo como o pagamento da nossa condenação e assim estarmos livres para estarmos em pé diante de Deus. Amém. Eu creio que uma das coisas que eu aprendo e reforço com esse tipo de estudo, pastor Júlio, pastor Jean, é que às vezes nós temos uma noção moderna, digamos assim, que pensa mais ou menos desse jeito. Ah, essa questão de detalhes bíblicos ou conhecimentos dessa natureza ou de outro, isso não é tão importante. O importante é ter um relacionamento com Deus. É verdade que a gente pode ter um conhecimento meramente abstrato das coisas de Deus e esse conhecimento bíblico não serve, acaba não servindo para nada. Eu reconheço isso. Mas, por outro lado, às vezes se apregou a ideia de um relacionamento com Deus quase que místico, assim, né? Um relacionamento abstrato. Eu quero aprender, de fato, o que é um relacionamento com Deus. Eu preciso estudar mais a aliança na Bíblia. A aliança explica para mim o que é se relacionar com Deus, com todas essas características, essas histórias que a gente está apresentando. E nessa conexão que o pastor Jean já colocou, do coletivo com o individual, eu me relaciono com Deus a partir da história dessa humanidade. Então, ao falar de Abraão, de Noé, de Moisés, nós não estamos falando de meras figuras do passado longínquo, a gente está falando também da nossa história. A gente faz parte dessa história, assim como nós fazemos parte da história deles, né? Quando nós estivermos com a graça do Senhor na terra que ele prometeu para nós e pudermos encontrar essas figuras. Então é bonito, no antigo Israel, como é que se contava algo sobre o relacionamento com Deus? Era contando a história dos pais, dos patriarcas, e a gente vai contando essa história, onde a nossa história é parte de uma história maior. Então a gente saboreia melhor a Bíblia dessa maneira. A gente aprende mais sobre o relacionamento com Deus e a gente coloca a nossa história dentro do quadro maior da história do amor de Deus com a humanidade, como nós encontramos nas Escrituras. Amém, amém. Pastor Jean, após esse estudo tão profundo, mais uma vez agradeço ao senhor, ao pastor Adriane. O senhor pode encerrar com uma oração para nós, por favor? Microfone, pastor, para oração. Pastor, o microfone. Isso. Tranquilo. Vamos orar. Vamos orar, então. Nosso Deus e Pai, nós queremos agradecer, porque através da Tua palavra, nós podemos ver de uma forma tão linda, tão didática, como o Senhor ama a humanidade. A humanidade que, através de Adão, tem rejeitado todo esse amor
devido ao pecado. Mas mesmo assim, o Senhor nos busca e procura fazer uma aliança conosco, para que através de Cristo possamos ser novamente herdeiros. Nos auxilie hoje a irmos na tua palavra, compreendermos todos esses aspectos dessa aliança e aceitarmos a liberdade em Cristo Jesus, para um dia estarmos eternamente contigo. É isso que suplicamos em nome de Jesus. Amém. Amém. Muito obrigado por vir, para você que esteve conosco até agora. Não esqueça, pegue o link aqui dos nossos, das nossas redes sociais, deste vídeo, copie, cole no seu, no, na sua rede social, no seu Facebook, no seu YouTube, compartilhe no seu WhatsApp com os seus amigos e não se esqueça de ativar as notificações, seguir as nossas redes sociais, porque semana que vem nós temos mais um tema muito especial, o tema de número 3 desta temporada de estudos tremenda sobre a aliança, a promessa, a aliança eterna de Deus. Encerramos a nossa transmissão. Um abraço e nos vemos na semana que vem. Que Deus te abençoe grandemente. Até lá.